Vai você! Conan O'Brien aqui, o novo mordomo da Batcaverna. Na verdade, não, mas eu sei uma coisa ou duas sobre os vários aparelhos aqui. Então, se você precisar de alguma explicação, eu sou o cara. Perguntei por aí sobre isso e a melhor descrição que tive foi: a grande bola informática que permite que você selecione níveis. Capcioso, né? Eu pensei em arrumar uma pra mim e colocá-la ao lado do quadrado preto grande que mostra fotos falantes. Como você está? Conan O'Brien, novo zelador da Torre de Observação. Brincadeirinha. A Batcaverna era um pouco suja, então eu estou ampliando minhas atividades para explicar as coisas daqui. Você precisa de uma explicação? Eu posso ajudar.
a mesma coisa que aconteceu com você. Tem razão, Robin. Talvez eu possa quebrar o poder dele como fiz com você. Mas, Robin... Lanterna Verde, escuta. Eu sei que a gente mal se conhece. A gente só se viu algumas vezes. Robin, não foi o discurso. Ah, não. Ele destruiu os canhões de plasma. A gente vai sair desse escudo estranho. Eu poderia usar o controle da mente naquele zelador se ele chegasse mais perto. Para a sujeira. Agora é minha chance. Precisa de mais ajuda interdimensional? Junte-se aos outros.
concentrará a energia quase infinita de todos os anéis de poder. Lanternas, ativar! Legal poder carregar a Terra no nosso bolso? Eu tenho o mundo inteiro no meu bolso. Eu tenho o mundo inteiro no meu bolso. Coringa, cala a boca. Preciso parar aquele raio. Calças! Se o Superman falhar, vamos precisar de um plano B. Você sempre desmoraliza o Superman. Eu quero ajudar, garoto pássaro. Não quero ser presidente de uma bola de gude. O Luthor tem razão, Robin. Precisamos salvar o Lanterna Verde e parar aquele raio. Caçador de Marte, você pode estender o túnel de acoplamento depois de conectarmos o gancho? Sim, posso fazer isso daqui. Terá que ativar o mecanismo de gancho para nos proteger até a nave do Brainiac. Separar-se seria mais eficiente. Temos que alcançar os controles do elevador. Espero que possamos confiar em vocês. Sobrevivência. Oh, isso não ajudou muito. Imbecis! Vou achar algo que possamos usar para passar. Só? Alguém quer sushi? Depois? Sim. Nesse momento, não. Olha lá! Batman! Morcegos! Eu acho que ele não ouviu. O Brainiac está destruindo toda a nave. Não desistam. Tem que haver uma forma de passar.